Gente, uma novidade anunciada pela ANEEL vai beneficiar centenas de famílias aqui de Três Lagoas, viu? É que a agência anunciou que irá retirar a taxa extra da conta de energia elétrica de famílias de baixa renda. O governo federal decidiu retirar a cobrança de taxa extra na conta de luz de famílias de baixa renda inscritas nos programas de tarifa social a partir de fevereiro. Aproximadamente 11 milhões de pessoas vão ser beneficiadas com a medida. De acordo com a Agência Nacional de Energia Elétrica, essas famílias já contam com desconto na conta de luz, que varia de 10 até 65% do valor, dependendo da faixa de consumo. A medida deve beneficiar aproximadamente 17 mil famílias de baixa renda em Três Lagoas. O índice é com base no total de moradores que possui registro no Cadastro Único, o CAD Único, do governo federal. Mas é importante estar atento que, além do cadastro, precisa estar inscrito no programa de tarifa social. A cobrança menor seria um alívio que muitos três-lagoenses gostariam de sentir no bolso todos os meses. Conta de luz, tá cara? Nossa, tá. Paguei 7,20 e 22 centavos. Tá pesando no orçamento da família? Ixi, como? Precisava dar uma barateada? Precisava, né, minha filha? A gente é pobre, né? Tá cara a conta de luz? Tá um pouco cara. Como bastante. É que tá lá em casa? A gente paga na faixa de 60, 70 por aí de luz. Tá cara. Pode nem falar do aumento do governo, que é uma mixaria. É só falar, parece que já aumenta a luz. Muito alto. Nossa, água também. Você estava inclusive fazendo isso, pagando conta. Pagando conta. Recebe o dinheiro já é só para isso, né? Eu como pago aluguel, é só para aluguel e luz e água. Para os demais consumidores no país, continua vigorando no mês de fevereiro a bandeira criada excepcionalmente por conta da escassez hídrica. O consumidor está pagando R$ 14,20 a mais para cada 100 kWh consumidos neste período. A previsão é que esta bandeira de escassez hídrica siga vigorando até abril deste ano.